movimento contra a ideologia de gênero, ele avança não só em Campinas. Os vereadores têm recebido visitas, vou dar exemplo. Vão até a cidade de Rio Claro, aqui perto. Vão até a cidade de Santa Gertrudes. É uma corrente de pessoas que está dizendo não. Por favor, está colocando, gente, a ideologia de gênero onde deve estar, no lixo. Não, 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 a família pai, mãe e filho não é mais a maioria no Brasil. Hoje no Brasil, diversas famílias compartilhadas por mãe solteira, por pais solteiros, por casais LGBTs, já passam 50% dos casais da população. Isso é uma realidade no nosso país. A gente não pode se eximir de fazer esse debate nas escolas. Vereadores, eu quero que os senhores ouçam isso, porque eu tive na escola o tempo todo que eu passei ali na minha escola. Até o meu terceiro ano, foi de muita violência, foi de muita opressão. Eu apanhei muito já, eu já ouvi muitas coisas na minha cara que aposto que muitos de vocês não iam suportar ouvir. Isso tudo porque eu sou lésbica. Vereador, vocês acham que eu mereço sofrer tanta opressão por ser lésbica? Propõe uma emenda à lei orgânica de Campinas desse tipo, como esse projeto de lei do Campos Filho, parece pensar que a gente só é travesti quando a gente está na nossa família, né? Que a gente não é travesti na escola, a gente não é travesti no nosso dia a dia, que a gente não precisa de tentar fazer com que a sociedade aprenda a nos respeitar, aprenda a considerar que somos gente como todas as outras pessoas, que temos direito a ter direito, que temos direito a ter nossas demandas ouvidas. Então, barrar um projeto de lei desse tipo é urgente, é uma coisa que significa a nossa sobrevivência, significa a gente estar lutando pelo nosso direito de existir nessa sociedade. Todo mundo que, sendo ou não parte da comunidade LGBT, sabe que a escola é um dos primeiros ambientes em que você se sente oprimido, em que você apanha, em que você sofre agressões verbais. E a gente sabe que a família ela não é suficiente para fazer esse tipo de debate, porque muitas vezes as famílias já carregam consigo esses preconceitos, esse tipo de violência. E a escola, como um braço do Estado, é fundamental para discutir esses assuntos, para diminuir os preconceitos dentro da sala de aula, como formadora mesmo de uma sociedade mais igualitária, mais plural e que respeite o próximo mesmo. Bom a gente lembrar que a ideologia de gênero, ela existe, ela está presente em todos os lugares e a dominante é a patriarcal. O que significa que eu, como mulher, segundo a justificativa do projeto de lei, tenho que ficar em casa cuidando da cozinha e do fogão. A gente sabe que essa ideologia de gênero existe e a gente combate ela. A gente combate ela a fim de que a sociedade seja mais plural, que as pessoas tenham mais direitos e que a gente tenha escolha. Pelo fato dos princípios religiosos impedirem que eles avancem na concepção da família, seja pelo fato deles disseminarem o medo de mudanças, o medo da população encarar a realidade. Por isso eu quero chamar toda a sociedade de Campinas a se envolver nesse tema. Você ter o debate de gênero, ter o debate de orientação sexual nas escolas é um processo essencial para que você consiga formar cidadãos, consiga formar pessoas, né, que combatam o preconceito e que não estejam aí difundindo ódio em relação a qualquer forma de expressão de amor. Com a sua identidade de gênero, ok, mas não limite a outra pessoa. Por que a expressão de gênero do outro te incomoda tanto? Os coletivos, os ativistas estiveram aqui organizados, fazendo um debate de qualidade para contrapor que essa emenda, ela representa mais opressão, mais discriminação, mais intolerância, mais violência. Amanhã vai ser maior, temos que cobrar uma nova audiência porque esse debate não acabou e a nossa luta também não acabou. A gente vai barrar essa emenda.